estrada, meu irmão. Quero chamar agora o senhor Marco Rossi, do marketing da Cristal, entregar o troféu para o vencedor da prova. E os aplausos de vocês, Leandro Castilho! Levantem os troféus, senão olhei me mata. Aí, a foto é sua. Hoje foram tantas emoções, como dizem, né? Eu gostaria que você falasse da sua vida, de tantas corridas, são tantas nesse esporte. Nós ficamos felizes, nós fazemos programa para caminhoneiro, nós sabemos que não é fácil, como hoje, esse dia lindo em Cascavel, foi aqui que nasceu, né, a Fórmula Truck, e é aqui que a Fórmula Truck hoje está toda reestruturada aqui, quer dizer, na Cascavel com autódromo novo, todo remodelado, para receber a Fórmula Truck que você viu aí, mais de 40 mil pessoas, por aí, né? É isso aí. Eu posso dizer que sou cascavelense, né? Depois de São Paulo, sou cascavelense. Minha primeira corrida na minha vida foi em Cascavel, em 1995. Eu fui o maior vencedor, venci 3 provas. Hoje vejo esse trabalho lindo que foi feito no autódromo, cascavelense merece, Paraná merece. Isso foi uma atitude muito legal do prefeito. Aí você fala assim, você é político? Não, não sou político não, mas eu ando o Brasil inteiro e a gente tem problema em um monte de lugar. E se não tem o dedo dele, de comprar a briga e tentar fazer, ia ficar da mesma maneira. Isso não só vai trazer a Truck, como outras categorias, até o final do ano vocês vão ter muita coisa aqui em Cascavel. Só engrandece a cidade. Aliás, umas coisas que eu não esqueço na minha vida, tem uma concessionária aqui pertinho, tem uma baixinha que chamam ela de Solange. Vem cá, Solange. E uma dessas corridas, minhas, ela botou um tapete vermelho para mim entrar na concessionária e tocou a música do Ayrton Senna. Até hoje eu não vou esquecer isso. Ah, nem fala, me arrepia, né? Verdade, Renato é parceiro. O Renato, não sei se você sabe, Edileuza, mas tem muitos anos de estrada, foi caminhoneiro, ou seja, conhece a realidade do teu público, que é o caminhoneiro.
é uma pessoa que é conhecido na Fórmula Truck por sua lisura. Ele é educado até demais, e quando eu falo educado, é educado na pista, é correto. Então a gente tem muito orgulho. Eu estendi... Coisa, foram 16 anos batendo alavanca na estrada, deve ter, algum amigo meu vai ver. Tá certo, por isso que eu falei, que a gente conhece o seu coração, a gente conhece a sua história, né? E o caminhoneiro tá tão feliz, gente, porque tem algo dedicado a ele, e o caminhoneiro, ele mexe muito com a economia, porque o caminhoneiro é o pneu que ele compra, é o restaurante que ele gasta, é o diesel, é o caminhão. Gente, o caminhoneiro... Que movimenta o Brasil, tá certinho, não é verdade? Tá certinho. Tá certinho. Um forte beijo a todo mundo. Valeu, Renato. Valeu. Super beijo. Gente, e pra até você. a próxima, né? Próxima. Parabéns pra Débora Rodrigues, parabéns pra sua esposa. Ela mandou um abraço pra você, pra filhos, beijo mãe, nela. todo mundo e família. Beijo, gente. Um abraço. Valeu. Tchau. Valeu. Valeu. I get up in the evening and I ain't got nothing to say. I come home in the morning, I go to bed feeling the same way. I ain't nothing but tired. Man, I'm just tired and bored with myself. Hey there, baby, I could use just a little help. You can't start a fire. You can't start a fire without a spark. This gun's for hire. Even if we're just dancing in the dark. Even if we're just dancing in the dark. Programa Lobo da Estrada. Oferecimento Icavel Caminhões e Ônibus Volkswagen, Cascavel e Francisco Beltrão. Caminhão Iveco. É com a Possoli Caminhões. Rodoquinho, prestando os melhores serviços e o melhor atendimento. Librevel, na BR 277, quilômetro 592. Fone 45 3222 4000, Cascavel, Paraná. Viaduto 14 de novembro. Rede Stop de Postos. Tradição, preço, qualidade. Ford Conrad Caminhões. Onde quer que você esteja, conte sempre conosco. Nave Truques Caminhões, representante international para os 3 estados do sul do Brasil. Lá vai o lobo da estrada, lobo da estrada.